Cheguei, lindezas da minha vida, tudo bom com vocês? Filó do ser da terra, comadre, compadre, anda sofrendo com muito tártaro, você junta muito tártaro, está sofrendo com gengivite, está sofrendo com dentes amarelados, sujos, né? Se você toma muito café, se você toma algumas coisas que escurecem os dentes, e se você, por si próprio, né, produz essa pigmentação amarelada, olha só, hoje para dar jeito 100% é só as facetas, né, que tá na última moda. Eu ainda não pus, mas olha, confesso que às vezes eu olho umas fotos minhas assim, dá até vontade de pôr. Quem sabe, né? Eu não coloque mais. Por enquanto, eu estou cuidando dos meus dentes com as receitas caseiras e com a visita no meu dentista de confiança, ó, Dr. Márcio Nilo, que é incrível, que é muito importante a sua visita ao seu dentista de confiança, pelo menos de 6 em 6 meses. Não esqueça disso, que nada substitui o que o seu médico te recomendar. Combinado? A receita está incrível, vai te ajudar demais da conta. Você vai fazer ela de 15 em 15 dias e vai te ajudar a cuidar aí da sua saúde bucal. Mas antes eu quero te dizer uma coisinha, te dar um recadinho. Cuidado para não olhar demais para trás, mas demais, e se perder de vista. Pense uma coisa, aprenda a seguir em frente. É isso mesmo. Será que não é o passado que está atrasando a sua vida? Pense nisso. Se livre do seu passado, essas coisas que te perturbam, que te fazem mal, se livre, aprenda aí a conviver com as coisas do presente. É, você tem direito de se recolher, conviver só com o que te faz feliz, mas é muito importante você deixar o passado para trás. Perdoe, leve a sua vida para frente sem desejar o mal a ninguém, que isso só te fará feliz e próspero. Pense nisso, você não é obrigado a conviver com as coisas que te perturbam do passado, mas também você precisa esquecê-los, praticar o perdão para que Deus te abençoe e você seja um grande vitorioso, uma grande vitoriosa. Filó do ser, olha só, preste atenção. Se você quer ter cuidados diários com o seu dentinho, é importante a escovação no mínimo 3 vezes ao dia. E de 15 em 15 dias, essa misturinha é incrível para manter, clarear os seus dentes, evitar tártaros e gengivite. Pegue um recipiente de vidro, você vai colocar aí uma colher de sopa do óleo de coco. O óleo de coco é um óleo vegetal que tem ação emoliente e vai ajudar com que amoleça, é como um detergente nos seus dentes. Esse amarelão, as sujeiras, tem tártaro. O óleo de coco vai ajudar a deixar aí, ó, tudo molinho para você fazer uma escovação perfeita e ajudar a clarear também. Então, você pegue aqui uma colher de sopa do óleo de coco e coloque no recipiente. Nós vamos usar aqui o bicarbonato de sódio, por isso que deve ser usado só de 15 em 15 dias, certo? Se você ainda achar que estiver precisando, para não sofrer um desgaste aí no esmalte do dente. Se você não tiver um problema grave, né, assim, que exija de 15 em 15 dias, pode fazer uma vez por mês. Uma colher de café do bicarbonato de sódio, certo? Deixa eu colocar aqui. Nós iremos usar também um creme dental, mas eu vou pedir para você usar um creme dental da sua preferência. Você vai pegar aqui, ó, o creme dental e vai colocar como se fosse um dedinho, ó, ou uma colherzinha de café, certo? E vai misturar. Hoje eu só tenho essa pasta coloridinha, mas se você tiver a só branquinha, é a melhor para ajudar a clarear, certo? Essa misturinha aqui, ó, você misture bem, certo? Essa misturinha aqui, você vai passar a sua escova de dente aqui. Eu não vou fazer agora porque eu estou gravando vários vídeos para vocês, certo? Olha como que fica. Você vai pôr, molhar isso daqui, a sua escova de dente aqui, vai fazer uma escovação aí por 3 minutos no mínimo, certo? Vai fazer uma escovação, certo? Escove, escove, escove durante 3 minutos, enxágue. Aí você vai pegar só o creme dental e vai escovar só com o creme dental. Essa diquinha você pode fazer aí de 15 em 15 dias ou até uma vez só por mês, depende da sua necessidade. Agora, não esqueça de visitar o seu dentista de confiança, porque nada, mas nada substitui o tratamento aí que ele te recomendar. Falo por experiência própria, porque o meu dentista cuida de mim tão direitinho,
jeitinho. É tão bom manter a saúde. Gente, dente é o nosso cartão de visita. Então pense nisso. Bora compartilhar agora no seu Facebook. Compartilhe também nos seus grupos de WhatsApp. Não esqueça de correr agora no meu Instagram. Está Coisas de Filó Oficial. Coisas de Filó Oficial. Estou te esperando lá. E no TikTok, Coisas de Filó Oficial. E no Facebook, Coisas de Filó. Bora compartilhar? Falando em Facebook, compartilhe agora. E diz aqui pra mim se você sofre com problema nos dentes e da onde você tem me assistido. Porque, mulher, homem de Deus, eu quero sempre te conhecer melhor, viu? O cheiro bem carinhoso da Filó. Enche de like se você me ama de coraçãozinho. E não saia daqui sem se inscrever e ativar o sininho e selecionar receber todas as notificações. Ó, tá sentindo aí o meu beijo? Ó. Um beijo bem carinhoso da Filó. Bye!